Como está a vida? Uma goela apertada, dura, íngreme. Tá afunilada. A gente pra viver tá vendo um sufoco. Sempre assim. Olha, o fato de ter sido sempre fica por tua conta. Mas desde que eu me conheço por gente, dá pra gente viver afogadamente. Hoje tá duro, compadre. Duro. Não sei o que é que fazem nos bastidores. O senhor tem saudade de que época? Saudade eu não tenho, meu filho. Mas viver bem, pelo menos de acordo com a Constituição, deveria todo mundo viver. Ter casa, moradia, lazer, condições, educar os filhos, meter na faculdade. Eu olhar pra trás e dizer assim, a coisa vem bem. Mas tá difícil, compadre. Acreditei piamente nos homens que estão lá em cima que administravam esse governo, nesse pacto social que Rousseau inepupado, rapaz. Você acredita? Você não acha que o pacto social de Rousseau já é uma coisa que devia ter sido revista completamente? Há muito tempo, que a partir do instante que ele me tirou de um estado natural e me garantiu que no pacto social dele todos nós estaríamos garantidos sob o manto da lei, da proteção. E o senhor acreditou? Eu não acreditei não, rapaz. Me impingiram isso, colocaram isso na minha cabeça, rapaz. Me colocaram isso na cabeça. E
entrei de patinhos. Só que esse pacto aí é pior do que aquele selvagem. Me deixasse com o selvagem, é melhor, homem. Proponha um pacto social. Que a cidadania seja enxergada e seja vista dentro daqueles aspectos que me propuseram numa carta magna, na Carta da República. Que eu, de fato, como um cidadão, acesso às informações, seja informado todos os dias, seja escarnecido todos os dias e não me sinto envergonhado aí. Vendo até comentar esses assuntos assim publicamente. O senhor disse que não tem saudades de tempo nenhum? Não, saudade. Nada. Não, saudade não tem, a gente apaga. É um borrão. É um mata-borrão, a gente apaga. O senhor sabe que se nós esquecermos o passado, ele volta. Se voltasse pra mim, seria gostoso, como eu te disse. Você não tá pensando em política, tá pensando em outra coisa. Ao contrário, simplesmente em sobreviver, rapaz. Esse capitalismo selvagem tá danificando o espírito da gente.